acaba? Ainda não? Lega me mostrar como fácil é o processo tá. Cana cume. Para obter Asugas prepaid card, bota vai cerca e carreira de pump station de Asugas. Salinha, Pablo Feidrek, Parreira, Ruiterkade Punda, Buena Vista ou Terra Cora. Bota indicar que você quer Asugas prepaid card. E não, você vai receber formulário que você llena para registrar o cartão. E cartão de Asugas mês está grátis. Pero, no momento de tomele, para promedia, você escolhe se você pré-recargar com 25, 50 ou 100 florins. No futuro, você mesmo decide com que montante você recargar. Wak, assim na linha. Me tem minha Asugas prepaid card. Até saque me deve usar para pagar gasolina na turma pump station de Asugas. Vou por pagar com a Asugas prepaid card na casa ou com a app de UBPay. Anto não duvida, pagando com a Asugas prepaid card, vou ter ganha double fun miles e scanning cash. Tour dia de Simang na boa pump station favorito. Botan, vete a buscar o cartão de Asugas. Vai ao mês.